Hello, everybody! Hello, students, mediators, everybody! Estamos começando mais uma aula pelo, pela rede estadual. Hoje é a aula número 1 um da segunda unidade. Já quero ver os comentários. Exemplo, Nayuso Oliveira já escreveu. É, good morning, everybody. How are you? Claro que ele também colocou teacher and friends. How are you? Hello, Nayuso. I am fine. Have a nice day. We are going to have a very good class. Today, Ok? Eu estou bem. Vamos ter um dia bom e uma aula maravilhosa. E quero ver mais comentários ainda. Daqui a pouco o chat começa a bombar. Vamos ver aí. Good morning, Luiz. Good morning, Roberta. E várias outras pessoas. Observando já aí o slide da aula. Vamos ver. Nesse meio tempo já estou observando os comentários aí das pessoas passando. E várias pessoas colocando aí. Hello, good morning. Vamos ver mais comentários. Observando aí o slide, dando seguimento à aula. Iniciando a aula de língua inglesa. E nessa aula indicamos os componentes aí da equipe, composto pela articuladora Neila Silveira e pelos professores Anderson Brits, Luiz Sanches, Cláudia Noberta, Mainar Menezes e o professor Carlos Wagner. Hoje a aula vai ser ministrada pelos professores Mainar Menezes, que sou eu aqui no vídeo, e pelos professores assistentes, Luiz Sanches e Cláudia Noberta. Hello, Luiz! Hello, Noberta! Good morning! Vamos seguindo. Qualquer dúvida, a gente pode entrar em contato com eles, que os dois passam a aula toda aí tirando dúvidas e colocando argumentos aí para a língua inglesa. Vamos seguindo mais ainda. Deixe-me ver. Observando esse slide agora, onde você, vocês podem pegar todas as informações é, em relação à língua inglesa e não só a língua inglesa, como todas as disciplinas, qualquer dúvida é só entrar aí em contato com estudantes.educação, só que essa educação é o sem o C cedilha e sem o tio, .ba.gov.br barra letivo E aqui vocês têm a noção da série que vocês estão fazendo, duas em um ano só, e seguindo mais ainda. Primeira mensagem aí para vocês traduzirem. Don't count the number of friends you have, but the number of friends you can count on. Nesse meio tempo, já estou observando aí Evelyn Souza. Evelyn escrevendo em inglês, Evelyn. Luiz Sanches também aí indicando. Bom dia para todas as pessoas. Kawan, good morning teacher. Thank you for having... Uh, passou rápido, Kawan. Erin bom dia. E tem aí a participação, bom dia, professora Cláudia Noberta, participando. E quero ver mais aí. Vamos, gente, com a primeira tradução aí do slide. Don't count the number of friends you have, but the number of friends you can count on. Raíssa, good morning, teacher. How are you? I'm fine, Raíssa. Is Celiane Souza. Good morning, teacher. Cat. Meow, Celiane. Cristiano Ronaldo, Good Morning Family. Já abrangiu logo várias pessoas. Cauã Ramos já traduziu. Não conte quantos amigos você tem, mas o número de amigos que você pode contar. Esse contar aí tem duas formas. Primeiro, no caso aí, logo na primeira, a segunda palavra, don't count, que é, não, num caso, contar. O número 1, 2, 3, 4, 5. No caso de vocês, 1, 2, 3, 4, 5. E por último, mas o número de amigos que você pode contar. Esse contar aí é acreditar, confiar. Vamos seguindo. Arthur Guimarães participando. léonel Messi! Hello, Nel. Santana colocando good morning, teacher! Gostaram aí da mensagem? Dando um print aí da tela para que vocês possam depois é, dedicar essa mensagem para alguém ou então falar. Vou repetir a mensagem. Vou repetir a mensagem aí. Nailson perguntou sobre revisão da aula passada. Nailson, o que passou, passou. Agora já estamos na segunda unidade. Na aula passada foi a revisão de assuntos pertinentes à primeira unidade. E agora já iniciamos a segunda unidade. E nessa segunda unidade, vocês vão começar a se deparar com textos, mais ainda para botar em prática o vocabulário que vocês aprenderam. Cauane Oliveira, good morning, teacher! E capuchinho Caputinho, escrevendo em inglês. Hello, everybody. Pablo Castoldi, good morning. Vitória da Silva também colocando. Aí vem assim: Hostil XL. Melhor professor. Vamos seguindo. E claro que vocês vão me ver aí para que vocês possam ver uma imagem bonita na aula. Novamente, don't count the number of friends you have. Não conte o número de amigos que você tem. But the number of friends you can count on. Mas o número de amigos que você pode contar. Esse contar agora é confiar, acreditar. E Leonel Messi ainda pergunta se eu já bebi mel de cacau. Não, Leonel, sou. Tenho interesse em saber sobre isso, que é mel de cacau. Vamos seguindo. E agora, anotando aí o tema da aula. Aula número 1 um da segunda unidade. Vocês vão encontrar isso na trilha número 5 do caderno de aprendizagem. E o tema da aula: números cardinais. Números cardinais. Biel Melo. Vamos, Biel. Escrevendo em inglês. Good morning. E vamos ver aí mais participação. Osteu vídeo tô na aula do Just Beer baiano. Fazer o que, né? É a beleza. Pronto, e Quedes, como sempre Quedes participando. E cadê sua mãe Kedis, Chamando aí sua mãe, Dona Marina Alva. Posso passar o slide? Aula número 1 um, da segunda unidade, o tema da aula, números cardinais. Números cardinais, eu estou olhando assim para a câmera errada, é essa aqui que tem que ser? Para que vocês possam ver, no caso, tete a tete, aula, dando aula. Vamos ver? E Cauã pergunta o que é que significa cardinal, cardinal teacher? Calma, rapaz! Calma! Daqui a pouco vocês vão ver a definição, o que é número cardinal. E lembrando que vocês também já viram isso em matemática: os tipos de números. Números ordinais, cardinais, fracionários, números, números inteiros, números ímpares, pares. Aí começa o comentário: tá de olho na mãe de quem? Não tô de olho na mãe de ninguém, gente! E Olivia Almeida, professor, posso ir na sua casa? É, Olivia, mas avise antes, viu? Avise para eu limpar a casa. Essas coisas normais. Vou passar o slide. E nessa aula tem como objetivo experimentar e usar a língua estrangeira moderna como instrumento de acesso a informações, a outras culturas e grupos sociais. E claro. Na aula passada, ainda li alguns comentários dos alunos. Tem comentários nessa aula também, só que agora vou começar a dar ênfase a comentários em inglês e respondendo em inglês. Na aula passada, Patrick Silva colocou: Good morning, teacher. Today looks stunning! Bom dia, professor. Hoje você está deslumbrante. Raíssa Silva, esperei a semana toda por essa aula. Deixe-me ver o que mais. Esperei a semana toda por essa aula. Aí vem o primeiro comentário na língua inglesa. Ela poderia... Raíssa, próxima vez você já pode escrever assim. I have been waiting for the Holy Week. Eu esperei a semana toda. Evelyn Gonçalves. Good morning, my favorite teacher. Eu só posso falar thank you. Diane Alves. Não sei como o professor consegue ser tão bom no inglês. Não só no inglês, ó. Oh. I eat everything. Eu sou bom de garfo. Como tudo, menos Giló, que Giló não é uma coisa de Deus. Que amargo. E outro, Raland Ralandino. Pra que isso, gente? Raland, salve professor, vim te perturbar. Vim, vim te perturbar. <laughs> ok, e pela aula passada eu percebi que a sua perturbação, Raland, foi ótima. Você foi bem participativo. E Kaique, por falar em participativo, já vejo assim. Comentário aí. Oh, Evelyn Gonçalves, meu comentário! E ainda ela coloca um. Ah, vamos, Evelyn, gritando mesmo. Cadê? Ai, ah, Evelyn Gonçalves. Good morning, my favorite teacher. Hoje ela não dorme, de felicidade. Não dorme. E, claro, seguindo aí para vocês, tem aí no grupo Facebook Inglês MTech uma música bem interessante de Justin Bieber. E alguém falou que eu sou Justin Bieber baiano. Não me parece com ele, que ele nem tem olhos azuis. Eu me acho mais parecido com Kawan Raymond. A música Hold On de Justin Bieber. Pode, pode observar essa música bem interessante, foi uma música tocada na semana ainda mais no reality show que passou essa semana. E seguindo mais ainda, claro, se vocês gostaram aí, vou sumir da tela para que vocês possam dar o print e claro, mo mostrar agora o momento de exposição, dar o print 10 segundos. 10 não. 5. Five, four, three, two, one. Aí, Raíssa Silva. Assim que a aula terminar, vou procurar, professor. Procure mesmo. E Nayara, Leandra. Professor, você é muito lindo. Claro, Nayara. We are beautiful. Nós somos bonitos. E agora o um momento de exposição para vocês. E nesse momento de exposição, vamos iniciar a aula. Alguém perguntou, professor, você gosta de gato? Gosto, tem a ver comigo. E agora, ponto de encontro. E é claro que vocês vão ter a sorte maravilhosa de me ver. Vou colocar aqui o botão para eu aparecer para vocês. Pronto, coloquei aqui. Primeira pergunta, rapidamente eu ir respondendo: quantas vezes você escova os dentes ao dia? A aula hoje é sobre números, quero saber aí a quantidade. Patrick Silva, leia meu comentário. Eu já li, Patrick, logo no começo, o comentário da aula passada. Cristiano Ronaldo colocou três vezes. Lá é o bispo. Lá é o bispo colocou que a resposta número um é tio. Tio. Lauanda Amorim, bom dia, professor, lindo. Ok, Lauanda, thank you. Vamos lá, quantas vezes você escova os dentes ao dia? E agora, segunda pergunta. Quantos amigos, Lawanda, você tem no Facebook? Quantos amigos você tem? Vamos ver. Bielzinho, Laiana, Brendo, Paty Souza, Adriele Pereira, Odi Nelton Santos. Vamos ver. Gabriela Santiago colocou mais de duas mil pessoas. Vânia. Di Arlan, 2500 Vani 5000. Nossa, é Elson. É de colocou também vários. Cleide Neia dias colocou I don't have Facebook. Então vamos ver. Cleide Neia, quantas pessoas moram contigo? Quantas pessoas moram contigo? E Leonel Messi aí colocando as vantagens do mel de cacau e colocou em inglês, muito bom. Very good, Leonel. Messi, Lawanda. Mil e uns quebrados. Não uso o Facebook mais. Por que Lawanda foi sub substituiu pelo Instagram? Seguindo. Deixe-me ver. Tem mais perguntas. Evelyn. Respondeu que quatro pessoas moram com ela. Se diz se diz. Vando. Colocou três pessoas. Stephanie. Quatro. Nelson Six. With me. Seis. Comigo. Dando prosseguimento. Como você completa essa frase? Eu quero ver números. Gostaria de poder chamar umas. Quantas pessoas para o meu aniversário? Indicando aí quantas pessoas vocês gostariam de chamar para o aniversário de vocês. Lembrando que qualidade, ou oh, quantidade não é qualidade. Rosilene colocou três pessoas. Laiane, five, cinco. E Giovana, Giovana já quer logo 50 pessoas. Não pode, Giovana. Não pode ter aglomeração. Embora você seja merecedora de muito mais pessoas. Outro, segunda pergunta. Quantidade de pessoas é o máximo. Mass... Ou oh, de pessoas não. Quantidade aí é o máximo de vezes que posso te perdoar. É o máximo de vezes que posso te perdoar. Lembrando que tem pessoas que perdoam 70 vezes 7. Giovânia, quer umas 15 pessoas para o aniversário. Então, lá é o bispo. Diz que ele só perdoa uma única vez. Vamos, Maria Gomes, Artur Guimarães, Clebiane Santos. Ana Clara Souza colocou 100 mil. 100 mil vezes ela pode perdoar. Ainda colocou: sou trouxa demais. Não, trouxa. Trouxa é quem agiu errado com você. Se você estiver correta, então é bom, é bom perdoar. Outro. O meu número da sorte é, qual o número da sorte de vocês? Tem pessoas que têm alguns números. Outro colocou muni infinitamente infinitamente infinitamente, pois todo mundo erra. Alguém colocou professor, pronto para mais, alguma coisa. Repetindo aí a pergunta, quem colocou? Brena, perdoaria sem professor, não podemos guardar mágoa. Até Jesus perdoou. E de acordo com a Bíblia, tem aqui perdoar 70 vezes 7. Aí tem que fazer o cálculo, né? Nailson colocou o número da sorte é 13. O número da sorte. E Jabiel colocou que o número da sorte é 7. E aí Outro, o número do azar. Qual é o número do azar de vocês? Sabia que alguns locais, alguns locais não tem o andar 13. Tem pessoas que. Tem pessoas que não apostam mesmo na loteria em número 7, em número 13. Então, qual o número de azar de vocês? Ana Clara disse que não tem número para azar. Lohane, colocou 18 professor. Cleide Neia, my bad luck number is 9. Guilherme, eu acho, que, eu acho que hoje com essa pandemia não convidaria ninguém. In Estela ela colocou, eu acho que não existe número de azar. Vânia, o número do azar é 15. E agora, rapidamente, gente, pegando aí um papel e uma caneta para vocês, tem um joguinho aí para que vocês possam brincar com os parentes de vocês, com o vizinho, com um monte de gente. Então, observando em inglês, think about number, ou trick about number, um truque com números. Vou falar em inglês. Choose a number from 1 to 10. Choose a number from 1 to 10. É para vocês anotarem. Então. Número 1. Um, escolhe o um número de 1 um a 10. Vamos. Escolha o um número de 1 um a 10. Vou colocar aqui um exemplo. Esse quadrado representa um número. Escolha o um número. Choose a number from 1 to 10. Deixe-me ver onde é que eu estou. Ah, estou seguindo a aula. Pronto. Escolher o um número. Second. Multiply this number by 5. Multiply this number by 5. Olha aí o exemplo. Multiply this number by 5. Então, número 1, um, escolha o um número entre 1 um a 10. Número 2, multiplique esse número por 9. Vou anotando. Number 3, add the first and the second digits of the result. Add the first and the second digits of the result. Adicione. Ou então, some o primeiro e o segundo dígitos do resultado. Então, observe os comandos. Número 1, um, escolha o número entre 1 um a 10. Número 2, multiplique esse número por 9. Número 3, some os dois dígitos do resultado que vocês encontraram. Seguindo. Number 4. Add for to the result. Add for to the result. Então, adicione 4 a esse resultado. E vamos ver agora. The answer is a resposta é. Vamos ver aí no chat qual foi a resposta que vocês encontraram. Então, olha o comando. Escolha o um número entre 1 a 10. Número 2. Multiplique esse número por 9. Multiplique esse número por 9. Número 3. Some os dois dígitos do resultado. Número 4. Número 4. Adicione 4 ao resultado. Adicione 4 ao resultado. E a resposta é Gente, Hernandes Lacerda acertou, sempre vai dar 13. Por que é que Karine, Karine teve 34? Clé... Meu Deus! Clei Nilson, 54? Meu Deus! Shirley Stella, Shirley, de onde foi que você arranjou 40, Shirley? Ai, dói! Dói o juízo! Então, refazendo aí, escolha o número entre 1 a 10. Número 2, multiplica esse número por 9. E número 3, some os dois dígitos. Uma particularidade, se você escolher 1, um, então 1 um vezes 9, que corresponde ao comando número 2, 1 um vezes 9 vai ser 9. Aí vem o número 3, é, some os dois dígitos. Se for 9, é só somar 0 mais 9. Por último, adicione 4 ao resultado. Agora sim, Evelyn Gonçalves fez perfeitamente. Ah, Cleide Neia colocou professor, é porque o chat aí chega atrasado. OK, Cleide Neia. E agora, adicione quatro a resultado e a resposta é 13. Até Cristiano Ronaldo ficou feliz, dando muita risada. Vamos seguindo. Ah, Débora Rocha. Ave, ave Maria. E outro colocou: "Ai, meu pai, matemática e inglês". Rapaz, Inglês está em tudo, igual matemática. Vamos seguindo, o que é que tem agora? E agora botando o pé na estrada. Toda aula eu falo sobre um país ou então uma cidade. Na aula passada, vocês viram sobre New York, onde algumas pessoas. Teve uma que falou: já morei lá. <laughs> Patrick, professor, sou mulher é feia, porque aqui os feios têm sorte de arranjar um, um par bonito. Pronto. E, Olivia Almeida, eu estou doente de paixão. Olivia, beba água, que melhora. E seguindo, e a cidade hoje que vocês vão conhecer um pouquinho é Miami. Miami, então, observando essas informações: Miami é um dos principais destinos dos viajantes nos Estados Unidos. A cidade é muito procurada por diversas opções de compras, lindas praias, belezas naturais, clima e também por sua proximidade com Orlando onde estão vários parques temáticos como a Disney. Outro, Miami possui o maior porto de cruzeiro do mundo, por onde desembarcam 4 milhões de passageiros por ano. E também tem, em 18... 1896, Miami se tornou oficialmente uma cidade por iniciativa de Julia Tuttle, comerciante local. Com isso, é a única grande cidade norte-americana fundada por uma mulher. Seguindo, se hoje conseguimos nos proteger dos temidos raios UV, devemos agradecer a Benjamin Green. Em 1944, o farmacêutico desenvolveu a fórmula do primeiro protetor solar em Miami. Vamos ver... Ah, o chat aqui tá, tá ótimo, tá ótimo aí, bombando. E outro... A revista Forbes elegeu Miami como a cidade mais limpa dos Estados Unidos, e a praia de South Beach foi considerada a melhor praia do país pela Travel, Travel Channel. E o que mais, qual a informação que tem mais sobre Miami? Em Miami, pode-se fazer compras em português. Há e há brasileiros em toda parte. A cidade é um exemplo de civilidade, civilidade. Quando o carro tem um pneu furado, a prefeitura pode ser responsabilizada pelo buraco na rua que o causou. Ai, queria tanto que isso fosse também aqui no Brasil, né? Seguindo. Silvio Santos, Jorge Benjó, Zilu Marcos, Roberto Carlos, Roberto Justo, Juliana Paz, Débora Seco, Luciano Camargo, todos eles têm casa em Miami. Eu não tenho, gente. Eu não tenho ainda. Vou perguntar ao diretor Fabrício. Tem casa em Miami? Ainda não. Diretor também não tem. Seguindo. E Miami já foi cenário de inúmeros filmes e séries. Indicando aí, se vocês conhecem. Olha o um primeiro filme. Homem de Ferro 3. Tudo isso foi filmado lá. Marley e eu. Outro filme. Quem vai ficar com Mary? Outro. X-Men Primeira Classe. Para quem assistiu, passou até esse filme ontem. Para quem assistiu, aquela luta de Magneto com magneto e tem um outro mutante, um outro mutante teve uma briga na praia onde tinha torpedos que ia estourar tudo. Foi filmado em Miami. E outro filme para indicar um filme nacional. Olha outro aqui, Vai que Cola, temporada dessa série Vai que Cola. Miami foi filmada lá e tem o querido Paulo Gustavo. Falecido Paulo Gustavo, que certamente uma hora dessa ele deve estar lá no céu. É, fazendo Jesus, Irmã Dulce, todo mundo dá risada. Adriele Pereira falou: assisti todos, amo. E alguém colocou Magneto e Magneto. Os dois? Maria Aida, professor Xavier. Vamos seguindo. E agora? E agora o que é que tem? Ah, agora tem mais comentários da aula passada. Observando aí se o nome de vocês está no meio. Cleide com Y, Cleide Dias colocou, Good morning teacher. I love your class. Aí eu respondo para ela. Thank you, sweetheart. Essa palavra sweetheart significa querida. Então, se gostou da expressão sweetheart, pode falar com qualquer pessoa. Outro, Nayara Batista, louvores gospel. Ela colocou: Bom dia, I'm coming now. Eu estou chegando agora. Então, falar o okay, quê, né? Depois de uma semana. Eu mando a mensagem para ela. Be welcome, darling. Seja bem-vinda, querida. Patrick Silva perguntou: Did the teacher dye his hair? O professor tingiu o cabelo? No, Patrick. My hair is natural. Meu cabelo é natural, é bonito demais. E deixe-me ver. Olha, Nailson, lá no meio, alguém colocou aí. Samuel já começa logo. Eu vendo que o professor não anotou meu nome no caderno. Samuel, Samuel Souza, o seu nome, seu, a sua batata tá, tá esquentando, é esquentando é ou cozinhando? Sua batata cozinhando. Vamos vamos seguindo. Maria Rita, professor, comecei, comecei a estudar essa semana e hoje é a primeira aula. Be welcome, Maria Rita, seja bem-vinda, Maria Rita. Outro, Nailson Oliveira coloca. Here, where I live, there is a dog, a horse, a cow. Aqui onde moro. A ah, um cachorro, um cavalo e uma vaca. Uma particularidade, Nailson, não só Nailso, como outras pessoas. Você colocou: there is a dog, a horse e a cow. Essa palavra: there is está no singular. E no caso, você está querendo indicar que há um cachorro, um cavalo e uma vaca na região onde você mora. Como aí são três animais, a partir de um já é agora plural. Então, em vez de there is, você usa there are, there are, que significa existem, ou então o verbo a Só que agora é usado para o plural. Pronto? Anotando a... anotando não. Anotando as informações importantes. Olha como eu fico confuso. Vocês me deixam doido. Eu mesmo falo, anotando aí, depois eu falo, anotando não. Anote aí. Vamos seguindo. Minha mãe, minha, ca... minha califa. Gostou dessa aula? Então, chame sua mãe para participar, Olivia Almeida. Vamos seguindo. E quero ver... Nailson Oliveira, da próxima vez eu faço certo, teacher. Ok, Nailson. Então, novamente, esse deris, mas vale a participação. O importante é vocês aprenderem. Não precisa ser tudo de vez, não. Vai aprendendo aos poucos. E a aula não termina. Mesma aula passada. Aí eu faço comentários nessa aula, só que agora os comentários vou Colocar em inglês, tirando dúvida de vocês, para que a aula continua. Vamos? Shiny Dust, o professor sempre cai nessa de. Mia Calif? Tem alguma coisa estranha com esse nome? Shiny Dust, tem alguma coisa? Gustavo Silva, professor, fala meu nome em inglês. Ok. Gustavo Selvar. Aí, hostil coloca. Edmilson, o professor caiu nessa. Ah, não. O que é? O, o que é o nome dessa pessoa? Gente, eu não vou, eu não vou falar esse nome. E agora, anotando, gente, para quem perguntou o que são números cardinais, anotando. Números cardinais são palavras que indicam a quantidade. E, ou contagem precisa e absoluta de algo, sendo, portanto, a forma mais básica de expressar os numerais. Os números cardinais correspondem a um, dois, três, quatro e assim vai, diferente dos números ordinais. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, isso vocês vão ver em uma outra aula. Artur Guimarães, não pesquise esse nome no Google. Agora eu vou pesquisar. Agora, Mia. Eu nem vou falar sobre o sobrenome. Mia Kalifa. Eu vou pesquisar esse nome no Google. E Kaique. Rapaz, depois ele vai pesquisar perto da mulher. <laughs> ah, Cauan colocou. Mia califa é uma mulher de um filme adulto. De um filme adulto. Vamos, gente! Vamos seguindo aí para a aula, anotar essa informação. Números cardinais são palavras que indicam a quantidade e ou contagem precisa e absoluta de algo, sendo, portanto, a forma mais básica de expressar os numerais. É porque eu não conheço essa Mia. Na minha época era Emanuele, que, que era da Band. Lembra, diretor? Já assistiu? Soube que ela faleceu? Emanuele? faleceu. Vamos seguindo. Emanuel, que bruxaria é essa, mano? Senhor Amato. Pronto, vou passar o slide, gente. Anotaram? E aí vem a mensagem The number speaks for themselves. Os números falam por si próprios. Vamos Vou passar o slide. 10 segundos. Ten, 9, 8, 7, 6. E alguém colocou, no Google é proibido. Já anotei. Eu gosto de ver essas coisas. E Patrick pede para mandar um, um abraço para a tia dele. A tia se chama Lima. Só vou falar Lima. Pronto. Isso aqui é sobrinho. Isso aqui é sobrinho assim. Que gosta da tia. Alguém traduz dia você. <laughs> Rapaz, olha o que você pedem para eu traduzir aí. <laughs> aí alguém colocou, é uma atriz, por professor, pra, para maior 18. Não sabia. minha Califa, vou pesquisar. Não vou ver filme porque não, eu não curto essas coisas. Vai fazer o quê? E Ana Clara, você foi professor da minha irmã. E agora sou seu professor. Pronto? Raland <laughs> Ralandino. Rapaz, se prepare que tem comentário seu, viu, Raland? Já, já teve logo no slide. Quando você comentou. Você comentou o quê? Cadê? Foi alguma coisa que Alan comentou sobre a aula. Vim perto do bar. E ainda tem mais comentários seus. Vou passar! E Laço Nova, professor Malandro. Meu Deus! Vamos seguindo. Uma pergunta. Do you have more than 1,000 Facebook friends? Do you have more than 1,000 Facebook friends? Coloquei tradução, não. Nem precisa de vocabulário para isso. O que é que vocês entendem aí dessa pergunta? Kleber, esses alunos falam cada coisa. Kleber. Depois, quando eu fico revendo essa aula pelo YouTube, eu dou muita risada. Vocês vão ver nos comentários. Alain, Alain Alandino, não curte, não curte, conhece a Vamos, Alain, re respondendo isso aí. Do you have more than 1000 Facebook friends? The News, colocou sim. Shirley. Se eu, tenho, se eu tenho mais de, de mil amigos no Facebook. Clarice Ribeiro. Clarice, eu não entendo nada dessa frase. Clarice, preste atenção na frase. Não preste atenção em mim, porque minha beleza está ofuscando, Clarice. Olha, olha aí a pergunta. Do you have? Esse have é o verbo ter. Vocês viram isso na aula número 3, que eu coloquei alguns verbos. Do you have? Então, você tem. Aí vem a palavra, vem a palavra mil, depois Facebook, depois Friends. Nem precisa traduzir o more than, só que o more than significa você tem mais do que mil amigos do Facebook e várias pessoas colocando assim, yes, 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 yes. Vamos seguindo! E agora, anotando, lembrando, muitos alunos já têm esses conhecimentos de números. Mas, claro, quem não tem, anote. E quem tem, se quiser, vai anotando mais ainda, mais ainda para para memorizar mesmo a informação. Então, números cardinais. Começando aí. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos ver, enquanto vocês copiam, estou observando aí os comentários no chat. Adriele Pereira colocando. Leonel. Rapaz, Leonel, no tempo do professor Emanuel. Vamos, Leonel! Anotando aí o assunto. E Oxiu colocou, Facebook é paridoso. Paridoso. Anotaram aí? Repetindo. Zero. One, two, lohani, I don't even have a Facebook, teacher. Eu nem mesmo tenho Facebook, professor. É bom, é bom. Você começa a encontrar pessoas. Então, one, oh, zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Sim. e é claro mandando um salve para Tainara Alessa e Raniel eu gosto muito dessa aula apesar de ser péssimo inglês mas o professor é maravilhoso e faz a aula ser perfeita você não vai ficar péssima em inglês Raniel pronto vou passar vou passar o slide deixe me ver já coloquei aqui observando aí essa mensagem The alphabet begins with A B C. Numbers begin with 1 2 3. Music begins with do re mi. And friendships begin with you and me. Oh, que lindo poema. Olha o vocabulário aí. Vamos 30 segundos para vocês traduzirem. Palavras práticas aí que vocês já viram o um alfabeto na primeira aula. E o que mais? Bom, ainda não viram música. Aí vocês, pedem, vocês perguntam para a professora daqui a pouco de artes. E por falar nisso, a professora de artes, ela é uma excelente atriz. Vamos seguindo. Camille, não fique prestando atenção em mim, Camille. Anotando aí a informação. E, Geovânia, professor, para pelo menos um pouco de ser tão perfeito assim. Ora... Então, novamente, the alphabet begins with ABC, numbers begin with one, two, three, music begins with do, re, mi, and friendships begin with you and me. Ok, Castoldi? Posso passar o slide? E Julia Almeida, e eu que estou assistindo a aula olhando para meu irmão. E Kaique, Kaique colocou, calma que eu tenho que ir no Google traduzir. Não precisa, Kaique. Olha a informação. The alphabet begins with ABC. Numbers begin with one, two, three. Music begins with do, re-mi. And, and friendship begins with you and me. CADs Brito, por que você não ensina no segundo ano? Cats, é porque no segundo ano já tem outro professor. Cada, cada série. Tem que ter um professor diferente. Yas Silva traduziu perfeitamente. Mari, Mari Ucino. Vamos, Mari Ucino, escrevendo com calma, para não atrapalhar. E olhe Olivia, Olivia falou da mãe dela, não vou falar o nome de sua mãe, que é Mia. Gisele, você é casado, professor, já fui! Vamos seguindo. O alfabeto começa com ABC, números começam com 1, 2, 3, música começa com Dó, Re Mi, e amizade começa com você e comigo. Claro que na língua portuguesa não rimou. Mas na língua inglesa tem aquele, aquela rima. The alphabet begins with ABC, numbers begin with one, two, three, music begins with Dó, mi And friendship begins with with you and me. Pronto? OK. Anotando mais aí números. <laughs> Luanda! Ih, gente, eu sou a pista, todo trabalho, todo trabalhado, todo trabalhado. Pronto? Vamos seguindo aí. Número 11, 11. 12. 13. Observe que a partir do número 13, do 13 até o 19, termina com a palavra tin. O que é que significa tin? T-E-E-N. T -E -E -N. Não, é, não é nenhuma empresa de telefonia. O que é que significa tin? Alguém falou, o professor não me disse que a batata tá assando. Teacher. Alguém colocou ali em inglês, I don't need. Oh, Jana... Jana e Hello, professor. Alex, Texas, Zeca é Brito, rapaz, dá até medo de falar o nome aí. Olha, eu, eu já vi cada nome estranho. Cada nome estranho. Paula, que tem um sobrenome aí que não combina com o nome. Outro é Day, Day, que também tem um sobrenome estranho. Ai, ah, alguém colocou print o professor dando aquele sorrisão para ficar guardado. É de, é de Pereira, é de Nailde. Refazendo a pergunta em inglês. Você perguntou sobre meu nome. Bora de Nailde. refazendo a pergunta aí eu vou falar. Kiko, Kiko Kiko aí. Eu, olha, olha para isso. Eu ia falar o nome. Kiko. Se aqueta Kiko. Mesmo assim um salve para você. Vou passar o slide. Repetindo, Eleven, twelve. O Xiu colocou a tradução da palavra teen, que significa adolescente. Então, observando, cadê o ponteiro? Ponteiro aqui a caneta, toda a palavra aqui, ó. teen, teen, teen. Teen significa adolescente. Então, observando aqui, Six teen é um 6 adolescente, que corresponde a 16. Olha que praticidade da língua inglesa. Posso passar o slide? Deixe-me tem... Então, 16, 17, 18, 19. E depois vem agora o número 20: twenty. Tem duas formas de falar. No inglês americano, lá nos Estados Unidos, eles falam twenty. Já da terra da minha amiga Beth, vocês a conhecem como Queen Elizabeth, ela fala 20. Posso passar o slide? Gabi Santos, professor, você já viajou para fora do Brasil já, Gabi? Oh, voltando aí, alguém escreveu, professor, na próxima aula coloca, refazendo aí, e Dona Vaninha, a mãe de Evelyn Pereira, cena, cena happy, a happy Mother's Day to my mother, um feliz dia das mães para minha mãe, Dona Vaninha. Chama aí, Dona Vaninha. Quero ver a participação de todos. Pronto. E agora vou passar o slide. Numbers never lie. They simply tell different stories depending on the math of the tellers. Olha aí o vocabulário para vocês. Numbers never lie. They simply tell different stories depending on the math of the tellers. Graziela já pergunta. Graziella pergunta que hora a aula acaba. Nossa, Graziella. E alguém perguntou aí. Viajou para que país? Viajei para os Estados Unidos, Nova Orleans é uma cidade também que vocês vão conhecer. É a cidade é a cidade mais assombrada dos Estados Unidos. Vários filmes de vampiros são rodados lá, filmados. Inclusive aquele é, que as pessoas falam que o ator se parece muito comigo, Brad Pitt. Aquele filme "Entrevista com Vampiro" foi filmado em Nova Orleans. Raniel Santos, manda um beijão para minha mãe, professor. ela está aqui do meu lado, Desejo um feliz dia das mães para ela. Então, qual o nome de sua mãe, Raniel Santos? Nesse meio tempo, um beijão, mãe de, de Raniel Santos. Vou passar o slide. já isso falou, leva nós, menino. Posso passar o slide, ó. Numbers never lie. They simply tell different stories depending on the math of the tellers. E o aluno Iplo? São duas aulas de inglês hoje, duas. A cada turno você tem três aulas. Hoje, duas de inglês e depois uma de artes. Rosilene chegou agora, estava sem internet. Hello, Rosilene. E Laís Oliveira colocou: os números não mentem. No caso aí, cuidado com a palavra never, que é um. É, Adverbio de frequência. Never significa nunca. Os números nunca mentem. Eles simplesmente dizem diferentes histórias dependendo dependendo da matemática dos contadores, de quem está falando. Né? Posso passar o slide? Deixe-me ver o que é que tem mais. E outro comentário. Na aula passada, Raniele Santos. Ranieri, olha você, Ranieri, na aula. Ranieri perguntou, o senhor é de onde, professor? Ranieri, próxima vez, não só para mim, como também para várias outras pessoas, você pergunta em inglês, dessa forma. Where are you from, teacher? E isso, essa frase vocês viram na aula número 3. Where are you from? De onde você é, professor? E é claro que eu venho com a resposta. I am from Caldas do Jorro. My city is very beautiful and tourist, because its water is 48 degrees Celsius. It's very hot. Its inhabitants are polite, happy, beautiful, cute and friendly. Vamos ver aí o que é que vocês entenderam. O que é que vocês entenderam aí dessa informação? 30 segundos colocando palavras aí do que vocês entenderam. E Olivia Almeida, minha mãe, falou que conhece um tal de Mainar Menezes. That's me, sou eu. Neymar Júnior, Neymar, manda um salve. E a Ayla Sena pergunta: você é de Caldas do Jorro? Sou de Caldas do Jorro. Vamos, Ayla. E Paulo Henrique, sou de Teofilândia. Oh, se, se procurar, se procurar muito Paulo Henrique, é bem capaz de é bem capaz de ter um parentesco. Débora Rocha, participando. Então, observando. I am, from, I am from Caldas do Jorro. My city is very beautiful and tourist, because its water is 48 degrees Celsius. It's very hot. Its inhabitants are polite, happy, beautiful, cute and friendly. Vou traduzir. De acordo com a pergunta de Raniele Santos, da aula passada, ela fez Where are you from, teacher? De onde você é, professor? Aí eu, humildemente, respondo: Eu sou de Caldas do Jorro. A minha cidade é muito bonita e turística, porque a água lá é 48 graus Celsius. É muito quente. Os habitantes, os habitantes do Jorro são educados, felizes, bonitos, fofinhos. E amigos. Só adjetivo. Bonito. Fofinho. Então, gostaram da informação? 10 segundos, dando o um print da, da tela. Lohane Silva. Teach the classes, e You didn't send me a hug. Professor, a aula está chata. Você ainda não me mandou um abraço. Lohane, a hold. A tight hold, um abraço aí apertado para vocês. Ou oh, para você. Vamos, e quero ver a participação da mãe de, a mãe de Ranielle. Dona Juscelene participando aí da aula, Dona Vou passar o slide. O que é que tem mais de informação? Gostaram dessa informação? Então, claro, vou sumir da tela para começar o momento de produção e interação. Vamos. E deixa eu ver, meu tio apareceu aqui no quarto. Rapaz, esse povo que pede aí abraço pro tio. Vamos, gente, vou sumir da tela para colocar um outro slide muito bom para vocês, que é esse slide de momento de interação. E agora, claro, já que mostrei o slide, vou aparecer novamente. E aparecendo, mais um comentário aí da aula passada. Gabi Santos coloca: Eu queria ter pelo menos um terço da autoestima desse professor. Então, Gabi Santos, olha o que eu mando para você. Eu mando um terço. Comece a rezar. Outro, Evelyn Pereira. Good morning, teacher. Thank you for making our Fridays fun and making our online classes more fun. Evelyn, bom dia, professor. Obrigado por fazer as sextas-feiras engraçadas e fazer a nossa aula online engraçada também. Kayla, aliás, deixa eu ver se tem comentário tem. Tem. E é claro, Evelyn Pereira, cuja mãe o nome é Vaninha. E... e detalhe, viu, Evelyn? Quando acaba a aula aqui, eu saio tão animado que. Tão animado que a vontade que dá é comer churrasco. Vamos seguindo. Keila, eu respondendo todas as perguntas, achando que o professor vai me notar. Keila, eu estou. Admin, what news Estou de olho em você, estou notando. E Yas Silva. Professor, o senhor já tem 70 anos. Yas, com esse roxinho aqui de 18 anos, eu só posso responder aí, ó. No. I am 564 months old. Não, Yas Silva, eu não tenho 70 anos, eu só tenho 564 meses de idade. Só isso. E agora, seguindo mais ainda. Traduzindo, deixa me ver, tem vocabulário? Tem. There are three kinds of people. There are three kinds of people. Those who are good at math and those who aren't good at math. Qual a tradução? Vamos ver. É no momento de produção e interação. Então, é momento de exercício. A tradução desse slide. There are three kinds of people. Those who are good at math and those who aren't good at math. Gustavo vai participando aí. Vamos, gente, quero ver a participação aí de vocês. Ainda mais hoje. Hoje, a última sexta-feira dessa semana. Ô, Diego, Diego Gabriel. O professor tem 90 anos. Não, Diego. Olha o rostinho de 18 anos, fofinho. E Kaique Santana, ele tem cara de. Ah, meu Deus! Oi. Você é, é, dá vontade de falar que ele, o, o Brasil está lascado. Vamos seguindo. Luiz Oliveira já começou a traduzir. Pablo Nascimento ainda coloca. Lembra de mim? E colocou. I want to remind you, you are, I am more beautiful than you. Eu quero te lembrar que eu sou mais bonito que você. Vamos. E Micaele colocou só nota Lohane. Que nada, que nada. Laís Oliveira já colocou aí a tradução. Existem três tipos de pessoas: aquelas que são boas em matemáticas e aquelas que não são boas em matemáticas. Pronto? Vou passar o slide. E agora uma outra mensagem muito importante para vocês nesse nosso momento de produção e interação. Never forget three types of people in your life. No slide anterior, vocês viram three kinds, três tipos. A mesma coisa, tem o um sinônimo aí, three types. Tem vocabulário? Tem. Never forget three types of people in your life. One, who helped you in your difficult times. Two, who left you in your difficult times. Three, who put you in difficult times. Indique aí se vocês concordam ou não com essa informação. Quero ver Lohane, Sil. Se... Aí depois fala, só fala Lohane, só fala Lohane. Se Lohane participa bastante. Maria Gomes participando. Adriele Pereira também. Flávia também. Flávia coloca, não apenas sete, mas sete vezes 70. Como diz na Bíblia que devemos perdoar sempre. Well, uau. Wow. Vamos, gente, a tradução. Never forget three types of people in your life. One, who helped you in your difficult times. Two, who left you in your difficult times. Three, who put you in difficult times. João Pedro colocou, Excuse me, teacher. Vou falar a tradução. Dez segundos aí para vocês entenderem. E Shirley, perdão essencial para a alma. E vida eterna. Shirley Estela dando ênfase ao que Flávia escreveu. Léo não perdoa ninguém. Quem perdoa é Deus. E Dona Sebastiana e Dona Alzira. A mãe, Sebastiana, e a avó, Alzira, de Nailson Oliveira. Bora, Sebastiana, dona Sebastiana, dona Alzira, sentando aí para assistir a aula. Indica aí a Nailson se, se as senhoras concordam com essa mensagem. Olha aí, olha a mensagem. Nunca esqueça três tipos de pessoas na sua vida. Repetindo, viu, gente? É sério. Nunca esqueça três tipos de pessoas na sua vida. Número um, quem... Te ajudou na sua tem quem te ajudou nos momentos nos seus momentos difíceis número dois quem te deixou quem foi embora nos seus momentos difíceis e número três quem te colocou em momentos difíceis então repetindo nunca esqueça três tipos de pessoas na sua vida número um quem te ajudou nos seus momentos difíceis número dois quem te abandonou ou então quem te deixou nos seus momentos difíceis. E número 3, quem te colocou em momentos difíceis. A palavra times significa tempos. Pode ser traduzido também quem te, quem te ajudou nos seus tempos difíceis. Só que aqui a gente não usa muito a palavra tempos difíceis. A gente usa mais o termo momentos difíceis. Gustavo Magalhães aí. Vamos. Bria, Herbert, Juliette, Freire, Paula Paula e Mia. Vamos, gente. Olha os sobrenomes aí que eu não posso falar. E Miqueias, de Oliveira. The teacher is crazy. Yes, I am crazy. Normal people are boring. Claro, eu sou doido. As pessoas normais são chatas. Vamos seguindo. Posso passar o slide? Posso. E agora, momento ainda. O Write the Numbers em Full. Escrevendo os, os números por extenso. Número 1. Vamos, gente. Rapidamente aí. Como é que se escreve o número 117 em inglês? Cauã. Eu não vou falar o nome Cauã. Só o primeiro. Cuca. Pronto. E Lohane, Silva... Truly full teacher, cannot forget this has to be taken for life. Não pode esquecer isso, isso, tem que levar para a vida toda. Isadora respondeu, 17. Letra B. Letra B, vamos. Bora, gente. Letra B, respondendo aí. Oh, Raquel Macedo já respondeu o número 1. Um. Cristiano Ronaldo respondeu a letra C. Como é a letra B? Olha aí, já responderam. Letra B, 12. Cristiano Ronaldo já respondeu a letra C, 5. Coloquei o 5 assim, simples. Letra D, como é a letra D? Vamos, letra D. Ana Valéria Nune já respondeu a letra E. Alguém colocou, eu achava que 1 um era o 1. E é, e é. Alguém já respondeu aí? Cristiano Ronaldo, letra D, 15. Letra E já foi respondido, que é 11. E letra F? Vamos, letra F. Letra F, 14. Aila Sena respondeu 14. E agora? Aila Sena respondeu Fourteen. E agora, observando aí, vou colocar um vídeo. O professor Sérgio vai estar falando em inglês. E tem essas três perguntas. What does he teach? Ah, o tema. Pay attention to the teacher and answer the question. Pay attention to the teacher. Preste atenção ao professor and answer the question. E responda as perguntas. Letra A. What does he teach? Letra B. Does he, does he have Facebook or Instagram? Letra C. How many people does he have on it? Pronto para o vídeo? Vou sumir da tela para colocar esse vídeo para vocês, observando o professor Sérgio falando em inglês. Prestando atenção, prestando atenção. Vou repetir, esqueci de colocar o áudio para vocês. E vou perguntar aqui ao diretor: diretor, já tem o áudio? Hello students, my name is Sérgio Costa. I teach chemistry. I like Facebook. I have fifty Facebook friends. Goodbye. Hello students, my name is Sérgio Costa. I teach chemistry. I like Facebook. I have fifty Facebook friends. Goodbye. Vamos seguindo aí para aula. Cristiano, Cristiano Ronaldo. eu não sei, não. Olha o Cristiano ajudando. Aí ele coloca as coisas. O, é, o único mundo que fala inglês. Vamos seguindo. Olha aqui, novamente, voltando para a aula. Para ver aí. E as respostas. Letra A. Observando o slide. What does he, What does he teach? O que é que ele ensina? What does he teach? Shirley Stella, só entendi o adeus. Você <laughs> Já colocaram aí? Número 1: um. Sérgio teaches chemistry. Sérgio ensina química. Resposta Pergunta número 2: Does he have Facebook ou Instagram? Cristiano Ronaldo, alguma coisa respondeu? Alguma coisa do Facebook. Então, he has Facebook. Ele tem Facebook ou Instagram? Tem Facebook. E letra C. How many people does, does he reverent? Quantas pessoas ele tem no Facebook? Essa pergunta vocês ainda não sabem a resposta no, no inglês, porque é uma numeração grande. Aí eu coloco, Sérgio has 250 Facebook Friends. Sérgio tem 250 amigos no. Facebook, e o que é que tem mais agora? Ah, tem mais comentários. Tem mais comentários aí para vocês. Pronto? Seguindo. Olhem alguns comentários da aula passada. Número um. Gustavo Magalhães, teacher. I'm from the seven year, seventh year. I don't know about this class. Professor, eu sou, eu sou da sétima. Eu sou da sétima série. E eu não sei, e eu não sei o, o porquê dessa aula. Ok, Gustavo, volta para sétima. Vai para sétima. Outro. Deixe-me ver. Já Ou então, já que está assistindo, é só eu coloquei aqui para você. Come closer, se aproxegue. Então, gente, gostaram desse termo? Se aproxegue. Vocês podem usar para alguém. Come closer. Rosilene Santos colocou: Teacher, you are very cute. Teacher, você é muito fofinho. Thank you, Rosilene. Outro, Lohane, e falam, que eu, e falam que o tempo todo eu falo sobre Lohane. Lohane Silva, teacher, you have a very good mood. Professor, você tem um ótimo humor. Thank you. Keds Brito, professor, eu quero fazer o curso de ciências da computação. Esse curso usa inglês, olha a resposta, Keds. Só isso. Yes, yes. Ainda mais ciência da computação, Kedis. É, você sabia que a internet, 98% de toda a internet é em inglês? E apenas 2% da internet é, são usadas assim, outros idiomas? Mesmo aqui no português, pessoas aqui do Brasil é, publicam textos monográficos, dissertações, livros em inglês. Outro. E Raíssa? Silva, Senior Hank, my mother teacher. Mande um abraço para minha mãe, professor. No caso, o nome da mãe dela, no Maria. Então, um abraço, dona no Maria. Seguindo mais ainda. Pronto. Aí, Tânia, Tânia coloca o português já está difícil, imagina o inglês. E Raquel Macedo coloca para sua ama, Lohane. Também te ama. I love you too, Raquel Macedo. Vamos seguindo, gente. E vou sumir da tela. Para colocar mais momento aí de exposição. Olha agora o nosso momento de exposição. E no momento de exposição é para vocês anotarem. Vou até aparecer aí para dar ênfase na aula. Vamos seguindo. Vocês viram 20 no slide passado: 20. 21 é só juntar o número 20 com o número 1, igual à língua portuguesa. Deixe-me ver aqui: ponteiro. Então, número 21 to twenty one, é só juntar o número 20 com o número 1. A mesma coisa vocês irão fazer com 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Olha o exemplo aí, 30, thirty. Thirty. E para falar e para escrever 35, o mesmo processo da língua portuguesa. Também é usado na língua inglesa. É só colocar thirty e depois five. E uma diferença? No português, nós falamos 35, usamos a conjunção aditiva I. Na língua inglesa, eles colocam apenas um hífen: 40, 40, 50, 50, 60, 60. Observe que aquela numeração é 15, 16, 17. Exemplo, no caso 16, era um 6 adolescente. 16. Já agora aqui 60, vocês usam 60. 60. Vamos seguindo! 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90. E agora para falar 100, olha que praticidade. Aprendendo sem, vocês podem escrever naturalmente até 999. O número 100. É composto pelo número 1, um, que é 1, 1, um, e a palavra 100. 100 significa centena. Então, uma centena corresponde a 100. Se eu for falar 400, eu só preciso mudar de, do número 1. Um. Eu coloco o número 4. For hundred. que traduzindo ao pé da letra, fica quatro centenas. Olha que coisa muito mais prática. Indicando aqui se já posso passar. Posso? Posso passar o slide? Indicando se pode passar o slide. Indicando se pode passar o slide. Hostil. Pergunta, teacher, do you have daughter? Tem filha? Sim. Camille. Essa é a melhor aula que eu já vi. Thank you. E Amanda Moreira coloca todos terminam em TY. Correto, Amanda. É a diferença do é a diferença daqueles números 16, 17, 18, que eles têm a palavra teen, que significa adolescente. Já esses agora é só coloca o número e coloca TY. Lembrando que os números vão mudar, mudam. 20, 30, 40, que é forty, e 50. O resto é só repetir. Exemplo 60, 70, 80, 90. Observando o um exemplo do 60, coloca o número 6 e depois TY. Ai, ai, ai. Vou passar o slide. Magali Almeida Santana. Magali, coloca. Oi, voltei. Rosilene, coloca. Professor, tira essa restrição do chat. Eu não estou conseguindo comentar. Não entendi. Eu não tenho Eu não tenho poder de fazer isso. Miqueias, the teacher has an optical self stream. Vou passar, vou passar o slide. Celiane, não consigo ler nada. Celiane, coloque o óculos, Celiane. Guru, guru, sempre que você ler os comentários, eu estarei lá. Vamos seguindo. Vou passar o slide, observando agora essa mensagem. He woke up with 30 new Facebook friends and no idea how they got there. He woke up with 30 new Facebook friends and no idea how they got there. Deixa eu ver se tem vocabulário. Tem. Observando aí a informação... A pessoa acorda e o que quer dizer isso? He woke up with 30 new Facebook friends. Tem a palavra aí, new. Alguém falou, professor, o senhor é maravilhoso. Oh, thank you. Vamos seguindo. Como você quebrou o can... Cristiano Ronaldo, professor, como você quebrou o E eu vou lá saber, rapaz. Ronaldinho, eu assistindo a aula. Observe, Ronaldinho, seu nome foi comentado. Oh, deixa eu ficar quieto. Deixa eu ficar quieto. Me concentrar na aula, daqui a pouco começa a dançar. He woke up with 30 new Facebook friends and no idea how they got there. O que é que significa? Jana Almeida, eu acordo linda e levanto maravilhosa. Raíssa, usando óculos. Olha a informação. He woke up with new Facebook friends. Ele acordou com 30 novos amigos no Facebook. And no idea how they got there. E não tem ideia de como eles chegaram ali, essas 30 pessoas. Vamos seguindo. E agora? Dando ênfase aí à aula, vocês viram 100. E como eu falei, para falar para escrever 400, é só mudar de 1 para 4. 400, 400, dando prosseguimento, 105. 105, o mesmo processo. Vocês vão usar 100, que significa 100, e depois 5. Então, 100, 5, 105. O mesmo processo acontece com 142. A mesma coisa, 100, que significa 100, e depois usa a numeração 42. hundred forty two. Leonel Messi! Ô Leonel, você é maluco, Leonel? Se eu ler uma coisa dessa, o secretário de educação me demite. Mas eu não conheço essa pessoa não, esse ator. Benjamin. Só posso ler isso, viu? Leonel e Giovânia, professor, canta aí. Sua voz é linda. Caneta azul, azul, caneta. Por que é que passou isso na minha cabeça agora? Caneta azul. Ô oh, música que me traumatizou. Seguindo, gente: 200. 200 é só mudar a palavra. Coloca dois, que corresponde aqui ao número 2, e depois a palavra hundred. Que significa centena. Então, duas centenas, 200. Para escrever 769, 769, olha aí, números diferentes. O mesmo processo. 700, sete centenas. E agora 69. E para falar mil, mil é o mesma, a mesma coisa que uma centena, vem agora um milhar. Mil. É só usar o número 1, que corresponde aqui, ó, one. E depois vem a palavra thousand, que vocês podem usar para todos. Um exemplo aí, como está a numeração 2.417. Olha o um exemplo aí de mil, e agora dois mil, mudei de um para dois, two. A palavra thousand continua. Então, dois mil... E depois vem hundred, quatro centenas, que é 400. E por último, 17. 2,417. 2,417. Vamos, gente! Tem mais coisa para escrever? Tem! Tem mais coisa. Vocês viram aquele vídeo do professor Sérgio? E agora vem um outro vídeo. Vem um outro vídeo com agora o professor. Como é o nome desse professor? Quero ver se vocês conhecem. Vou sumir da tela para colocar o vídeo dele. E um abraço aí para a mediadora Mônica. Quem manda aí é Ranieri. Mônica, muito linda. É gente fina. E Denilson, manda um abraço para a minha vida. Adriele Pereira. Rosilene, professor, você levou quanto tempo para aprender inglês? Rosilene, até hoje eu ainda aprendo, da mesma forma como a língua portuguesa. A gente ainda tem que, tem que aprender mais ainda. E a Silva colocou, ele não é nosso professor não. Já Guilherme colocou aí matemática. Ok? <laughs> Vamos seguindo aí. Vou colocar o vídeo do professor... Vou perguntar aqui ao diretor, tá pronto aqui? Então bora ver aqui o vídeo do professor. Tentem entender o que ele vai falar. Vou perguntar a vocês como é que está aí o processo. Deixe-me ver preparando um vídeo. Pronto. Olha o vídeo agora aí do professor. Hello students, my name is Antônio Arivalter. I teach math. I like Facebook and I have 500 Facebook friends. Goodbye. Hello, students. My name is Antônio Arivalter. I teach math. I like Facebook and I have 500 Facebook friends. Goodbye. Vamos seguindo. Qual a resposta aí, gente? Qual a resposta? Aliás, cadê? Cadê aqui o slide para vocês responderem? Aqui apareceu. Observando aí o slide. What does retit. Professor Antônio Arivalter. Shai Dance já começou a traduzir. O does retit? O que é que ele ensina? Luiz Oliveira, ele ensina matemática, ele tem Facebook, tem 500. 500, 500 amigos no Facebook. Traduziu perfeitamente. Então, o does He teach? Antônio teaches Math. Ele ensina matemática. Letra B. Das he, he have Facebook ou Instagram. He has Facebook. Ele tem Facebook. E por último, Iplo, que colocou. Eu entendi tudo, professor. Letra C, how many people does he have on it? Quantas pessoas ele tem no Facebook? Responderam corretamente aí, 500. Vamos seguindo. E agora? Vamos ver aí se vocês entenderam. Primeiras, vamos ver as primeiras respostas. Vou falar o nome das pessoas que colocarem as respostas. Kawane Rosa. Quem usa Facebook hoje, velho? É, velho. Muita gente, Kawane. Muita gente. Muita gente. E alguém perguntou, o Facebook tá patrocinando essa aula? Não, meu filho, tá não, tá não. Leonel Messi, eu não posso falar. Ó, apenas um beijo para. Um beijo para. Ó, tem Dona e... mãe Ivan. Mande um beijo para minha mãe, Ivanete. Seguindo aí. Leonel Messi, cuidado com o que você escreve, rapaz. Bora ver aí. Já, res... já começaram a responder, Ana Clara Souza já colocou o 52. Letra A, 52. Letra B. Qual a resposta da letra B? Letra B. Como é que se fala 60. Como é que se escreve 64 em inglês? Outro. Luiz Oliveira colocou 64. Letra C. Como é 75? Vamos, 75. Ah, já responderam ali também. 75. 70. 75, 82. Kawan, 82. E também Kawan respondeu. Kawan respondeu aí. Letra E 96. 96. Tem mais exercício bom? Tem. E agora, dificultando um pouquinho aí para vocês, porque. Esqueci o termo. É um provérbio, quem gosta, quem gosta de moleza é pudim, uma coisa assim. Eu vou pesquisar também essas expressões em inglês para que vocês possam conversar com as famílias. E agora, write the numbers in full, escrevendo os números por extenso, tem letra A, B, C e D. Agora eu dificultei um pouquinho, mas só dificultei um pouquinho, mas está fácil, fácil. Qualquer garotinho da Inglaterra responde isso fácil, fácil. E olha que eles nem assistiram minha aula. Vocês assistiram. Ah, Cristiano Ronaldo. Rapadura é doce, mas não é mole, não. Tá certo. E Jana Almeida fala aí sobre Instagram. Lucas Mendes já respondeu perfeitamente. Lucas, olha. Lohane, Nailson e eu. Quem escreveu é Raniel, Raniel Santos. Então, ride numbers in full. 114. fourteen, Então, 114. fourteen, Letra B, 482. Celiane, Souza fala. Calma. E alguém perguntou: como é 69? Rapaz, ai, ai. Eu falei 69. 69. Outro 482. Perfeito. 482. Letra C, A C e A D, agora eu já compliquei. José Roberto colocou 1,234. 1,234. Letra C, 1,000, que significa 1.234. 200, 234. 34.

Tem mais exercício? Tem, tem exercícios bons. Gostaram aí? Então, dando print aí da tela. Dando print da tela. Vou sumir da tela para que vocês possam dar o print. Porque tem pessoas que atrapalharam aí a numeração porque fica olhando para essa minha simplória, beleza? Ok? Então, vou sumir da tela. Vou até pedir para o diretor me tirar, porque eu, eu fico sem coragem de eu mesmo sair, a, sair da tela. Então, diretor, pode me tirar da tela. E seguindo aí. dar o print da tela. Vamos ver. Indicando se já pode passar o slide. Pronto, vou passar o slide. E agora chegou mais momentos ainda, observando o slide momento de produção e interação. E já que é para interagir, vamos ver alguns comentários. Giovânia Silva pergunta: Professor, o senhor já foi a Nova York? Olha a minha resposta, Giovânia. No, I have not been there yet. Não, eu ainda não fui lá. Outro, Sara Coutinho, professor, manda um abraço para minha mãe Luciana. Coloquei alguma coisa aqui para a mãe Luciana. Deixe-me ver. Coloquei. Outro. Professor, manda um abraço para Itamaraju. Então, um abraço aí para a dona Luciana, que é a mãe de Sara Coutinho, e também para os alunos de Itamaraju. E Cauã, olha o que Cauã escreve. É a única aula que a gente pode zoar, porque o professor também é zoeiro. A única aula que a gente pode zoar. Primeiro, Cauã, olha o verbo zoar. Ah, esqueci o outro coração para o povo de Itamaraju. E agora, seguindo. Olha como é, Cauã, o verbo zoar, anotando aí a informação. Zoar, em inglês, você fala joke. E, a, e agora, a palavra zoeiro. Zoeiro. Joker. Eu, quando li isso, dei risada, eu falei: minha nossa, esse povo, esse povo quer me demitir. A única aula que a gente pode zoar, porque o professor também é zoeiro. E as outras aulas? Eu já vi uma, eu já vi uma aula do professor Fernandes, de matemática, que é muito engraçado. O rapaz, o professor dá uns gritos, dá uns berros, embora e bate palmas, é muito interessante. Seguindo, gente. Outro. Translate the phrases. Traduz aí as frases. Bora ver como é que vocês estão em tradução. Bora ver como é que vocês estão em tradução. The school is big and wide. Qual a tradução? E tem alunos aí, tem alunos se preocupando com o tempo. Gente, o, te o tempo, o tempo, o tempo, o tempo. O tempo urge. Agora, agora que eu lembrei. Adriele Pereira, amo você, professor. Oh, my God. Celiane, você é uma graça. Professor. Gustavo Bagalhães já respondeu. Descues big no antes a escola é grande branca número A letra B, já ia falar número B. Vocês me deixam confuso. <laughs> Vamos, número B. Número B, aí é pesado. Letra B. Good morning, students. Bom dia, estudantes. Lucy já respondeu e Lucas Mendes também já respondeu a letra C. The Sun is yellow. O sol é amarelo. Se prepare que eu ainda estou pegando leve. Na próxima aula vem textos de várias palavras já conhecidas. Seguindo aí, letra D. Lívia Anjos lives em Torrinha. É a senhora mesmo, Lívia Anjos? Lívia Anjos lives em Torrinha. Qual a tradução? E os alunos se preocupando com tempo. Não se preocupe com o tempo. Aqui, quem está quem está consciente do tempo é Ícaro. Não é Ícaro? Traduzindo corretamente, Lívia Anjos mora em Torrinha. Letra E. Caldas do Jorro is a beautiful city em Bahia. O pior é que eu fico fazendo uma propaganda da minha cidade. Por falar da minha cidade, é bem capaz de meu pai estar tá assistindo aula. Então, bença, pai. Esteja com Deus. Se cuidando. Vamos, gente. Letra é Qual a tradução? Caldas dos Jorros, a beautiful city, in Bahia. E quero ver a participação de Manuela aí. Manda um beijo para minha irmã, Manuela. Então, um beijo. Angela, Caldo Jorro é uma, cida, é uma linda cidade na Bahia, perfeito? Letra F, this English class is great. Olha eu puxando a sardinha para meu lado na letra F. This English class is great. Vamos? E Raquel Macedo quer me escravizar. Tomara que semana que vem tenha três aulas de inglês. Que é isso? Evelyn Pereira que colocou, manda um beijo para a minha irmã Manuela. Então um beijo. Para Manuela. Vamos, Manuela. Traduzindo a letra F. This English class is great. Deixe-me ver. Já traduziram? Rainan também. Luiz Oliveira. Essa aula de inglês é ótima. E letra G. Olavinho. É o senhor, Olavinho. Olavinho from Marie de Deus. Love's Romantic Songs. Olavinho. Cristiano Ronaldo. Olha, Cristiano Ronaldo. Eu não vou encontrar você no céu, Cristiano Ronaldo. Aí fica colocando que eu fico procurando procurando coisa com, a, com, a, com as mães. Menino! Vamos seguindo. Aí, o pior é que eu fico dando risada. Eu tento me controlar. Vamos, gente. Letra G. Olavinho, frum, Madre de Deus. Adena Adenaide. Pediu para mandar um beijo pro tio dela. Rapaz, o nome do seu tio é estranho. E Evelyn, já falei sobre Dona Vaninha, Evelyn. Eu quero ver Dona Vaninha participando. E Luiz Oliveira, Olavinho, de Mar de Deus, ama músicas românticas. Olavinho, vinho Mar de Deus, loves romantic songs. Love new music beautiful. la. la, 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 la. Lá, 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 lá. Seguindo Olha, eu fiquei Vamos seguindo Mais comentários da aula passada New Kelly Com dois L's e Y Olha que, oh, que perfeição Moreira Professor, manda um abraço para minha mãe, Nilza Ela sorri muito quando você dá aula Eu também, Nilza Na hora que eu li esse comentário Eu ri bastante Eu tirei até uma selfie Olha a selfie que eu fiz Rindo desses comentários. Let... Outro Evelyn Pereira. Evelyn Pereira. Professor, ensina minha mãe, Dona Vaninha, a dizer: vai arrumar a casa. É dessa forma, Dona Vaninha, para a senhora falar para Evelyn. Move. Clean the House. Viu, Dona Vania? Aprendendo inglês aí, ó. Move. Vai! Clean the House, vai arrumar a casa! Outro Adriele Pereira. Adriele Pereira manda um recado para a Magali. Olha o recado que ela manda para a Magali. Ele é tão lindo, simpático, legal, que eu não consigo prestar atenção no chat. Ai, que lindo, Adriele. Esqueceu, Adriele, também, de colocar very cute, muito fofinho. E a palavra também, humble. Rambo Lembre ali, lembre do filme Rambo Só que com o H você fala... Humble, que significa, além de lindo, simpático, legal e muito fofinho, humble significa modesto, ok? Que é uma qualidade que Deus exagerou em mim, a simplicidade, modesto. Outro, Ralan ralandino. Ralan ralandino. Pergunta, vou até falar, vou até falar, oi, oh, Ícaro, Lembra que na aula passada eu, eu coloquei um slide e tinha a palavra eh, comeback, que significa voltar? Aí vem Halan e escreve: Jura que não sabe o que é back, professor? Ralan, baseado na língua inglesa, back significa as costas. Ou então é o verbo voltar, baseado na língua inglesa. E agora, in, sing, bi. Fala, manda um beijo para minha mãe, professor. O nome dela é Dalva Então, um beijo, dona Dalva Seguindo, entendeu, Ralandino? Ralandino Deixe-me ver o que é que tem mais de comentários. Não tem mais. Não tem comentários? Hum, vamos ver. Tem alguns comentários bons. Então, tomando nota aí dessas informações, principalmente a senhora, dona Vaninha. Para que a senhora possa falar para Evelyn, vai arrumar a casa. Não só a senhora, como tem também algumas mães que estão assistindo a aula. Tem também a avó também de uma. E Carlos Eduardo pede para falar. Carlos, se eu for falar peixe, bola e gato, o governo me demite. Eu vou falar ao contrário. Gato em inglês, além de ser meu nome, pode ser também cat. O peixe é fish e a bola ball fish ball e depois vem miau <laughs> depois vem catch pronto aí Alan baseado na língua inglesa isso fez o um trocadilho ah, danado, que entende das coisas eu quero ver eu quero ver você entendendo do inglês das outras coisas você entende né Alain? Então, jura que não sabe? Olha, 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 meu Deus. Até Mari Tereza de Calcutá sabe, rapaz. Vamos seguindo. Manda um beijo pra, pessoa, pra turma de Barra, de Barra de Cima, Bacaúbas. Um beijo aí para vocês. Janiela Janiel só faz rir. O povo só fica rindo. Manda um beijo a mediadora Edileuza, de Baixios. A Amo Baixios. Já foi criado em Baixios. Palame. E é bem capaz, semana que vem eu vou dar um pulo lá em Baixios. Caso vocês me vejam lá em Baixios, pode fazer festa. Pode fazer festa, pode gritar. Eita, eu gosto de Baixios. Ai, ai. Vamos seguindo, gente. E agora vou sumir da tela enquanto vocês observam esse vocabulário. Então, olha que vocabulário bom. Move. Clean the house. Vai. É... Vai arrumar a casa. E clean também significa limpar. E também tem a palavra aí, ó, very cute e outro. A palavra humble, H-U-M-B-L-E, fala humble, significa modesto. Josiane! Então, professor, manda um abraço para minha mediadora Josiane inglês. Então, Josiane em inglês! Um abraço, Josiane. Então, posso falar, Josiane, pay attention to the class? I, I send you. I send you a. Uh, a wonderful, a won, I send you a wonderful kiss, hold you, and a lot of things that I would like to wish you. E muitas coisas boas que eu gostaria de desejar a você. Jaqueline de Baxios também, mediadora Jaqueline de Baxios. E Valmira, quem manda é Guilherme Gui. Gui. Um abraço para a minha mediadora Valmira, ok? Tá só o Nil, Newton Neto, Raíssa. Vamos seguindo. Eita, Campo Formoso também. Campo Formoso, Celiane, manda um abraço, um beijo para Campo Formoso. Ok, gente? E agora vou sumir da tela porque vou mostrar aqui o que agora... Vou... Ah, vou mostrar as referências. Ou as referências da aula, onde vocês viram os números cardinais. E agora, de olho na síntese. De olho na síntese, vocês viram o assunto números cardinais. E também viram um vocabulário. Então, tomando nota aí do vocabulário que vocês é, aprendem, não só na aula, como também nos comentários dos alunos. Em relação aos comentários, eu vou responder em inglês. E agora, uma atividade para vocês. Essa atividade do caderno 1, da segunda unidade, trilha 5, página 4, resolvendo desafios da trilha. Após analisar o vocabulário e expressões de, de saudações, números, saudações são aqueles, os greetings. Bom dia, boa tarde, boa noite. Então, vamos ver se você conseguiu de forma fácil compreender a trilha 1. Agora é a vez de você responder em inglês algumas perguntas pertinentes ao assunto. Pergunta número 1. Como você pergunta o nome de uma pessoa? Eu vi algumas pessoas perguntando aí, qual é o seu nome? Então, what's your name? My name is Mayna. Número 2. Number 2. Quantas vezes você escova seus dentes ao dia? 3. O que falar ao encontrar seu vizinho pela manhã? Tem que ser um vizinho gente fina, viu gente? Vizinho que vocês não gostam, cuidado aí com o xingamento. Number 4. Quantas pessoas moram com você em casa? 5. O que você deve falar ao conhecer uma pessoa? Number 6. Quantos professores você tem na escola, no caso de vocês, escola virtual? E seven, quantas palavras você usa para agradecer por algo? Ou, oh, quantas palavras não? Que palavra você usa para agradecer por algo? Isso é uma das atividades, vem outra atividade também. Rapidamente aí dando print, 10 segundos, dando print da tela. Quem não está com. Quem está tendo dificuldade de acessar o caderno, tá fácil, fácil. É só ali naquele site estudantes.educação.ba.gov.br barra ano -letivo. Vocês vão encontrar todas as apostilas e várias outras coisas, não só de inglês como das outras disciplinas. Outra atividade! A trilha é sua, coloque a mão na massa. Now here we are! E aqui chegamos. Nessa trilha você vai elaborar em inglês. Um simples diálogo entre duas pessoas se conhecendo. Dê nome a elas e use as saudações aprendidas. Anote no caderno todas as frases e mostre às pessoas como é simples criar um diálogo na língua inglesa. Exemplo: coloque lá, Maria, João. Aí Maria fala: Hello, how are you? Aliás, em português: Oi, como vai? Qual. Aí ele, eu estou bem. Aí ela pergunta: qual o seu nome? Meu nome é tal. Prazer em conhecer, João. É De onde você é? Aí ele responde: eu sou de tal local. E você? De onde você é? Como você está? Então, pode ir criando esses diálogos, ok, gente? E para agora finalizar, focalizando em mim agora, para eu dar o tchau para vocês. E a aula está acabando. Hoje vocês viram a aula número 1 um da segunda unidade. O assunto, assu o assunto foi números cardinais. Agradeço a participação aí, os comentários. Mais tarde eu vou observar os comentários. Claro que daqui a pouco eu vou sair, que hoje é festa. Vou observar os comentários. Agradeço aí a participação dos alunos, das mães, das avós. Agradeço a equipe do estúdio aqui. Aos professores assistentes, Luiz Sanches e Cláudia Noberta. E, of course, I thank you, everybody. E wish you all the best and goodbye. Eu desejo a todos vocês que vocês tenham uma ótima semana e goodbye. Tchau, gente.